Bom, minha gente, roupas finalizadas, já dropei todas as roupas aqui. Já coloquei em seus devidos lugares, né? Aqui, ó. Esse guarda-roupa é dividido para três pessoas, minha gente. Para mim, meu esposo e meu filho. Então, tá aqui, gente, dividido, ó. Essas partes aí, ó, são as minhas. Essa parte de baixo é a do minha, é a do meu filho, é do meu esposo, certo? E graças a Deus, tudo dobradinha, tudo organizada, tudo em seus devidos lugares, minha gente. Só gratidão a Deus por tudo que Ele faz em nossas vidas, né? Olha que bonito. E é isso aí, né, minha gente? Então, finalizei aqui, graças a Deus, né? E antes de eu finalizar o vídeo, gente, não vai ser só essa parte. Vou virar a câmera aqui e vou conversar um pouco com vocês. Bom, minha gente, dia seguinte, né? Vocês acompanharam aí, né? Eu arrumando meu guarda-roupa. Arrumei todo o guarda-roupa, dobrei todas as roupas. Ficou tudo em seus devidos lugares. Tudo arrumadinho, vocês viram, né? Então, dia seguinte, vim aqui mostrar pra vocês, né? Minhas tapaué, minhas coisas, né? Que eu arrumei aqui, deixei tudo arrumadinho. Mudei a geladeira de lugar. A banquinha que eu coloco minhas tapaués. Que tô colocando uma banquinha, minha gente, porque, como a maioria do pessoal sabe, eu estou sem armário. E Deus proverá o dia que eu vou comprar um armário. Deus é quem sabe. Mas estou aqui, né? E vou mostrar para vocês. Vou virar aqui a câmera e vou mostrar para vocês aqui como é que tá aqui a minha salinha de janta. Tá bom, minha gente? E aqui tá assim, ó. Minhas tapaué, elas ficam numa banquinha. Aqui tem uma banquinha. E aqui é um balcãozinho que eu guardo minhas feiras, minhas compras. Então aqui eu coloquei meus tapaué, coloca aqui, ó. Tem alguns tapaué aqui também, as canecas de alumínio, certo? Aqui tá a minha geladeira, né? Que ela tava daquele lado ali. Então puxei ela pra cá, ó. Não tá bem de canto, mas tá quase. Aqui, ó. Tem algumas vasilhas aqui em cima dela, tá vendo? Coloquei algumas vasilhas, tudo limpinho, tudo arrumadinho aqui, né? A minha mesa continua aqui, né? Uma garrafinha, a mesinha com as cadeiras, né? Três cadeiras. E é isso aí, minha gente. Não, esse foi um vídeo, não foi um vídeo muito grande, mas um vídeo na medida do possível que eu pude gravar para vocês, né? Como eu já tinha falado no início, dobrei minhas roupas do guarda-roupa, vocês acompanharam aí, mostrei tudo. E vim finalizar aqui mostrando aqui minha cozinha, salinha de janta, né? E é isso aí, né? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, um vídeo pequeno. Deixa seu like, se inscreve, comenta, compartilha para não perder nada que eu postar aqui no canal. E até o próximo vídeo, né? Se Deus quiser. Sim, esqueci de mostrar para vocês também que fica um galão de água. Sim, minha gente, antes de eu finalizar, também mostrar para vocês aqui. As paredes, como é que estão, né? Estão um pouco bufentas, assim, um pouco sujas, sei lá como, que nem um mofo. Mas, em breve, se Deus quiser, vou dar uma pintada, dar uma geral aqui, dar uma organizada. Porque tá muito feio aqui, essa parte aqui, ó, como tá horrível. Tá toda se descascando ali no canto. Mas, aos poucos, em breve, eu vou conseguir, se Deus quiser, arrumar minha casinha, né? Tudo vai aos poucos, minha gente. Nada às pressas dá certo, né? A minha sala também tá aqui toda arrumadinha. Como é que tá? Arrumada tudo. Arrumei também aqui meu estante, né? Tá tudo arrumadinho, tudo organizado, tudo na medida do possível. Tudo do jeito, né, que eu consigo. E é isso aí, minha gente. Princesinha da mamãe tá dormindo, não vou mostrar porque ela tá sem blusinha, tá ali dormindo. E é isso aí. Então, deixa o seu like, se inscreve, comenta, compartilha e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, minha gente.